vocês. Durante quase um mês, eu estive aqui todos os dias com as minhas propostas para a Vitória avançar. Fui atacado, tive que defender nossa cidade, tentaram de tudo para me calar. Eu não tenho medo. Vitória quer distância do passado de violência e corrupção que essas pessoas representam. Hoje estão usando uma cara nova, mas as intenções são nefastas. Vitória tem um belo futuro pela frente. É nele que temos que investir. 23! Vitória já é uma das cidades mais inovadoras do país. Mas vamos avançar para que a gente se torne uma cidade ainda mais inteligente. 23! O agendamento online na saúde já foi uma revolução. As ausências dos pacientes caíram 70%, garantindo mais atendimentos. Agora, vamos evoluir para a telemedicina. Também vamos acabar com a fila de exames e transformar os PAs em UPAs. Outra mudança importante será no cerco inteligente de segurança. Vou usar as técnicas mais modernas do mundo para identificar os bandidos e evitar o crime. O cerco inteligente já resolveu centenas de crimes em Vitória. Já evitou até casos de estupro. E o seguro dos automóveis em Vitória ficou mais barato. 23! Gandini tem uma vida de luta contra os corruptos. E sem uma mancha. Quando o vereador, teve coragem de enfrentar os escândalos. Denunciou e impediu muitos malfeitos. Preparado. Experiente. Ficha limpa. Vitória, sua linda. Nossa ilha não pode parar. Vem com Gandini 23. Pra uma cidade avançar. Gandini 23, Vitória vai brilhar. Vai brilhar. Gandini 23, vamos avançar. Gandini prefeito 23. 23. Um dos desafios que vamos ter que encarar é a oferta de empregos, especialmente para os nossos jovens. Como prefeito, eu vou atrair empresas de tecnologia, aproveitando que Vitória tem uma das melhores qualidades de vida do país e os trabalhadores mais qualificados do Brasil, conforme atestam vários institutos de renome. 23! Para fazer Vitória avançar, eu preciso do seu voto 23. Dia 15, vote 23. Gandini Prefeito 23!